botar um pouco aqui na visão aqui do... Ah, eu vou deixar aqui no... No Valentim, porque daí na próxima estraga a partida, hein? E foi a queima-roupa, hein? Caramba, hein? Usou bem o teleporte aqui, tá? Eu apostaria mais nessa estratégia aí, hein? E conseguiu o Blaze de novo. Caramba. Ixi, esse Heartless Angel aí é muito, muito complicado quando pega. O golpe dá stun, dá um monte de coisa aí. Tava só carregando meu celular aqui, galera. Acho que agora eu tô 100% na live aqui. Kill Jet. Vamos ver aqui. Agora é que eu vi que o Van veio de counter aí. Perigoso também. Que nem aconteceu aí, né? Nesse tipo de situação aí. Vamos ver como é que eles vão executar isso aí. Aqui pela camada. Tá conseguindo encaixar. Esse aqui tá na mão do Leandro, hein? Vamos ver se ele vai encaixar esse dano aí. É, não deu. Botando bastante pressão nele, né? Já era, hein? Ixi, esse sinfônicozinho assim. No último estoque, prevendo, né? Ó, a chance que ele tem, né? Tomou esse fibo aqui pra dar uma segurada no dash. Bom. Às vezes a gente tem que usar quando dá a parada, né? Porque às vezes a gente fica segurando e acaba não usando. Aí pegaram um sapato muito bom, hein? Agora vai ser bem difícil aqui mesmo. Nossa, o golpe do XDF ele fez. Acho que o DVD não poderia se expor tanto, né? Mas tava difícil, tinha que tentar alguma coisa ali, gente. Consegui um bom rush. Jogou bem ali, é assim comigo, né? Mas agora não. Pois é, né? Uma chuva de quadrado, né? Vai dar lá. Eles estão tentando acertar bastante. Ah, não bem. Fechei minhas paradas aqui, vamos ver se melhor. Troca meio igual assim pros dois lados, eu acho. Tá forçando bastante o quadrado. Pra ver se o Snow entrar um pouquinho mais junto aí.
acertou, hein? Conseguiu, hein? Depois o Snow ali dá no rehold, mas faz parte. Na hora ali, certo? O cara só quer acertar ali, conseguiu, hein? Mata aqui pra chat speech. Até que já tem a Brave lá pra. Conseguiram um monte. Caramba, hein? E agora? César tá bem machucado ali. E a estola provavelmente tem Brave pra matar ele. Salvou demais, cara. Que isso? Coisa. Vamos ter um pouco de paciência. Caramba, hein? Tá tendo muita brilho com esse novo site. Você tá muito bem. Nossa, olha. Foi boa essa jogada aqui. Caramba, velho. Tomou o punch lá na pontinha do cross. Esse cross slash é safado esse golpe, gente. Que isso, velho. É horrível esse negócio. Pô, o Valentim jogou bem aqui. Dá o step ali que é comigo. Comeu muito, velho. Conseguir a suma aqui, hein? Essa suma aí pode ser decisiva, gente. Conseguiu um bom punish aqui. É, ficou pegado esse final aqui, hein? Agora é só coração, né? É só quadrado agora aqui. Valentim, que salvada! Tá muito ligado no mapa, velho. Caramba, hein? Se tivesse MVP, gente. E perdeu o estoque ainda, hein? Muito bom a jogada aqui do time do Cloud, do Yusuke e do DVD. Ficou dois estoques muito bons. Dois etapas. Foda dos dois times. Assim, um cai e o outro é foda. O Valentim conseguiu recuperar. Encaixou um cross muito bom aqui do Legão. Caramba, hein? Meu Deus, que loucura. É, gente, vai ser o próximo quadrado, hein? E foi, gente. Safes do Steam. Quem tá conseguindo acertar mais pro Jet tá. E é isso. Acho que o XF também consegue botar uma pressão maior de Jet pro Cloud. Você tiver essa sensação. Galera, essa vai conseguir uma upgrade muito forte aqui.
encaixado esse dano aí. Que começo forte, gente. Eles conseguiram sair da sombra, assim. O único problema deles agora é essa wave aí da Stall aí, que vai ser complicado. E é isso, gente. Conseguindo um bom punish aí. Conseguindo devolver aqui, né? Dificilmente ele vai conseguir dar o dano aqui. E agora? Tá com bastante Brave, né? Eles vão querer assassino agora. Falta pouquinho pra eles conseguirem. Caixa uma equipe. Bom TP ali. Ele dá uma acalmada no jogo agora, né? Bom salto agora. Será que eles vão conseguir assumir? Eles vão tentar alguma. Não deu. Galera, conseguiram encaixar o setup ali no final. Muito forte nesse começo, hein, gente. Olha uma guest agora que eu vi. César conseguiu punir ali no canto. Conseguiu um estoque. Complicadíssima essa partida aqui. Conseguiu tenso. César conseguiu uma breve muito boa agora. Foi a breve. Punish. Realmente quando um tá acertando os dois times estão perto. Eu consegui um bom punish ali, mas o Pira ali se pagou. Consegui defender, gente. Jogou muito bem agora. Conseguiram dois toques, hein? De fora, hein? Até um pouquinho da sua mãe. Pode ter sido a soma da vitória, hein, gente? Vamos ver se eles conseguem sair desse golpe. GGzada, galera.